Hello, I'm Shelley Duvall. Welcome to Fairy Tale Theater. For centuries, storytellers have spun their tales of magic and enchantment for the young at heart. Some of your favorite actors, writers, and directors have come together to bring these classic tales to your home. Some are funny, some are scary, and some romantic. So sit back, relax, and enjoy tonight's tale about a princess who finds happiness by keeping her promise to a frog, the Frog Prince. Teatro dos Contos de Fada. Era uma vez, há muito tempo atrás, numa terra distante, um rei chamado Geoffrey que vivia num belo castelo. Ele era casado com uma encantadora, embora um pouco esquecida, jovem rainha chamada Gwyneth. Só faltava uma coisa para completar suas vidas: um filho. Mas apesar de todas as tentativas, eles envelheciam e continuavam sem filhos. Experimentaram de tudo sem resultado, até que uma velha tia lhes falou de uma velhinha encarquilhada chamada Griselda, muito conhecida por seus poderes mágicos. Eu não gosto de bruxarias. Ora, não custa nada experimentar. O que é que nós vamos perder? Assim, no dia seguinte, eles foram visitar a velhinha, que jogou várias coisas fedorentas num velho caldeirão, mexeu-as, cuspiu nelas, resmungou, enfeitiçou-as e, por fim, deu um pouco para a boa rainha tomar. O que ela fez, naturalmente, com muito nojo. Mas ela queria tanto um bebê. Então, ela engoliu tudo. Eles agradeceram a velhinha e lhe ofereceram algum dinheiro. Eu não quero dinheiro. Só quero que se lembrem que sou a madrinha da criança. Não esqueçam, devem me convidar para o batizado. É claro, e muito obrigado, muitíssimo obrigado. Vamos, querida. Alguns meses depois, a rainha deu à luz a um menino robusto e encantador. Toda a corte ficou muito feliz e os sinos do reino tocaram alegremente. Foi preparada uma grande festa de batizado para a qual foram convidados todos os reis e rainhas das vizinhanças. Ela ainda não saiu do banho? Ah, você ainda não saiu do banho? Não entre em pânico, Geoffrey. Não entre em pânico, Geoffrey. É fácil falar. Que horas são? São exatamente 11:30. 11:30. Eles estarão aqui ao meio-dia. Geoffrey, temos algumas entradas extras para a galeria? O quê? Está brincando? Entradas para a galeria nesta festa? Há 4 dias o povo faz fila só para ver a entrega da comida. Não entre em pânico, Geoffrey. Estarei já com você. Geoffrey, dê uma olhada nisso. Ah, não. Vou ter de me sentar ao lado dessa rainha velha e chata? É claro que sim. Ela é tão chata, só fala de trutas. Ah, querida, mais uma noite de conversa com fedor de peixe. Espere um pouco. Onde está a Griselda? Quem? Não acredito. O quê? Ela não está na lista. Quem não está na lista? Griselda! Provavelmente ela não viria mesmo. Ficaria totalmente deslocada em sociedade. É claro que viria. Ela é a fada madrinha da criança. Ela fez questão absoluta. Essa é uma falha imperdoável. Oh, não entre em pânico, Geoffrey. Quem fez essa lista? Bem, eu fiz. E não se lembrou de Griselda? Geoffrey, estive ocupada. Eu tive um bebê. Temos de cancelar tudo. Temos de adiar isto. Ora, você está dramatizando. Parece que você não percebe a seriedade da coisa. Ora, Geoffrey, só porque uma velha bruxa não foi colocada na lista, não precisa ficar nervoso. Agora todos os reis estão chegando. Você não entende. Prometemos que ela viria e promessa é promessa. Ai, foi um esquecimento. Errar é humano. Mas ela não é humana. Justamente. E ela é apenas uma bruxa feia e velha. É, exatamente. Oh, isso é uma catástrofe, uma desgraça. Oh, Geoffrey, foi só um lapso. Muito bem, tranquem os portões. O quê?
Depressa, é a nossa única chance de trancar os portões. Oh, Geoffrey, todos os reis estão querendo entrar. Eu lhes explicarei depois. Depressa, tranquem os portões, depressa. Olá, querida madrinha. A senhora recebeu um convite? Não? Oh, diabos, foi um engano, só pode ter sido. O correio anda péssimo ultimamente, não se pode mais confiar nele, não é? De qualquer maneira, que ótimo que veio. É aqui que vai se sentar durante a festa, ao meu lado. Promessa! É promessa! Até que ela estava calminha. O que foi, Gwyneth? Meu filho! Ele! O Príncipe Sapo. Alguns anos depois, num reino vizinho, um rei chamado Ulrich e sua digna rainha Beatriz tiveram uma filha. Ela cresceu e lhe foi dado tudo o que o seu coração desejava, mas, apesar de ser uma criança muito bonita, era também muito vaidosa. O rei esperava casá-la com algum belo príncipe ou coisa parecida, mas ela era tão vaidosa e mimada que não queria saber de meros príncipes. Ela queria um rei. Quero ser rainha. Por que deveria me casar com um príncipe? Já sou princesa. Diga-lhes que não quero ir a esse baile. Sim, Alteza. Sim, o que é? Eu... O que é, tolo miserável? Oh, desculpe. Perdoe-me, princesa. Oh, perdoe-me, princesa. Sua mãe queria saber se a senhora... Sua majestade, a rainha, sua mãe... Oh, sim. Sua majestade, sua rainha mãe... Sua rainha, majestade, sua mãe... E o que foi? Eles querem saber se a senhora não se esqueceu do chá no Jardim das Rosas. Ah, isso. É que já estão esperando há uma hora com os seus convidados pela presença da senhora... Que bobagem. Kate, você é mesmo inútil. Veja se segura esse espelho direito. Como vou me ver se você não consegue mantê-lo no ângulo certo? Sim, Alteza. Eles não trouxeram aquele verme miserável, Príncipe Hall, não? Não, Alteza. Graças a Deus. Ele é o machão boboca que vive espetando dragões ou qualquer outra coisa, massacrando-os. O que os faz pensar que quero me casar com um homem cujo único prazer é matar em larga escala animais que cospem fogo? Ele é lindo, Alteza. Tem o cérebro de uma formiga. Mas tem um belo corpo. Quer ficar quieta? Diga-lhes que não, não vou ao chá com os pobres reis e rainhas da vizinhança. Sim, Alteza. Que pena. O que foi que disse? Fale, seu verme miserável. Eu disse que pena. Como ousa? Vou pô-lo no tronco por isto. Disse que pena por causa do presente. Presente? Eles lhe trouxeram um presente. É mesmo? Sim, Alteza. Bem, diga-lhes que descerei tão logo acabe de me olhar no espelho. Sim. Sem princesa? Sem princesa? Sim, minha, sua majestade. Caia fora! Estou caindo! Saia e feche a porta, seu verme! Pois não!
toquem outra música. Mas eles só sabem essa, senhor. E toquem outra vez, então. Sim, senhor. Ela não vai demorar. Ela já vai descer. Descerá logo. Anda muito ocupada com a... obras de caridade. É, obras de caridade. Ela dedica muito tempo a... obras de caridade. Ela precisa de um bom marido. Sim. E onde está seu filho, o príncipe Hal, agora? Sim, pensamos que ele viria para se encontrarem aqui. Nós também pensamos. Ele foi chamado no último momento. Descobriram um dragão lá no interior. Ele mata muitos dragões, não é mesmo? Sim, bastante. Bem, quando eu tinha a idade dele, nós nos reuníamos para procurar princesas. Ele não é muito ligado a princesas. Gosta de reunir os rapazes e ir atrás de dragões. Provavelmente é só uma fase. É. Se ao menos nosso primeiro filho tivesse crescido para ser um homem. Onde está o seu primeiro filho atualmente? Bom, nós não falamos dele. É uma longa história, muito dolorosa. A princesa! Aqui está ela. Majestades, apresento-lhes minha filha. Encantado. Ela está linda. E muito atrasada. Bem, vamos ao chá. O príncipe Hal envia-lhe lembranças. Ah, é? Como está Hal? Sempre por aí, espetando dragões. Filha! Eu li recentemente que os dragões estão em perigo de extinção por causa dessa terrível caçada, vocês sabem. Filha! É que acho que eles devem ser preservados. Parecem criaturas muito simpáticas se comparadas a príncipes adolescentes com tendências homicidas. Aonde ela arranjou essas ideias? Isso me faz lembrar que trouxemos um presente para você. Mesmo? É, de Al. Ele sentiu muitíssimo não poder vir, mas lhe mandou isso. Uma caixa? Oh, que linda! Não é uma bela caixa, Rick? Que gentileza, muito obrigada. Não é apenas uma caixa. Acho que tem algo dentro, querida. Oh, também! É. Bela e útil. Uma caixa com algo dentro. Linda! Foi um presente da fada madrinha de Al quando ela veio para o batizado dele. É mágica? Não temos certeza. Oh, que beleza! Não é, é linda? Muito obrigada. É linda. Até logo. Boa viagem. Obrigada. Que casal encantador. E que presente generoso. Pena que não trouxeram Hal para ela ver. Prefiro esta bola a qualquer príncipe vagabundo matador de dragões. Algo me diz que estraguei esta menina. Você tem que falar com ela, Ulrich. Ela deve se casar logo. Ele terá que ser de ouro para agradá-la. Tenho grandes esperanças. Sim, um par perfeito. Ele fora o dia inteiro caçando dragões e ela o dia todo na frente do espelho. Chega. Os príncipes locais têm medo dela. O que houve com o primeiro filho deles? Oh, uma coisa desagradável. Algo a ver com o batizado. Foi tudo abafado. Que pena. Ele teria a idade ideal.
A beleza como a rosa murcha bem depressa, como a própria vida da rosa, ela passa veloz também. Cale-se, que música estúpida, depressiva. Você canta só pra me chatear. É filosófica. Não quero ouvir sua deplorável filosofia. Eu só cantava sobre as rosas. Você não estava cantando sobre as rosas, estava cantando sobre a beleza que passa. Não sou boba como pareço e você nunca será belo. Pronto. Você nunca tocará alaúde e pronto. Como ousa? Como ousa falar assim comigo? Poderia despedi-lo já. Sou o empregado do rei. E daí? Fez o papai substituir o bobo da corte ontem. Por quê? Ele me aborrecia, eis o porquê. E agora, quem vai nos divertir à noite? Estamos procurando um novo. De qualquer forma, o antigo não era muito bom. Para onde ele foi? Papai o vendeu aos Bristol. Bem feito. E arranjaremos um novo músico, rapidinho. Quem? Quem? Os gêmeos Bob, vocês estão à venda. Ah, estéreo. E isso não vai funcionar. Princesa, posso ir à cidade? Nada disso. Você é uma dama de companhia, portanto, faça companhia. Uma princesa tinha uma bola dourada que amava mais do que a vida. Um dia veio um príncipe encantado e a virou numa esposa querida. Lora-ri-ra-ri-ra-da. Nunca me casarei com um desprezível príncipe. Nunca, nunca! Você tinha que fazer isso. Agora ela ficará de mau humor por semanas. A tarde estava quente e abafada. Todas as coisas vivas se arrastavam para a sombra. A princesa foi para o jardim, ao seu lugar secreto e preferido. Com licença. Poderia fazer menos barulho? Está espantando todas as moscas. Quem disse isso? Eu. Onde está? Eu estou aqui. Não estou vendo. No alto do poço, querida. Que perereca horrorosa. Que princesa malcriada. Eu não sou uma perereca, eu sou um sapo, com muito orgulho. Tá no mesmo. Ambos são répteis nojentos. Eu não sou um réptil, sou um anfíbio. Sou biambiental. Posso viver tanto no ar como na água. Enquanto você é meramente monoambiental e barulhenta. Como ousa falar assim comigo? Não sabe que eu sou uma princesa. Posso ver. É mesmo? Como? Você é muito bruta. Vai embora. Cheguei primeiro. Eu disse vai embora. Não e não. Cheguei primeiro. Pare de olhar para mim. Se um gato pode olhar para um rei, um sapo pode muito bem olhar para uma princesa. Sapos não deveriam se misturar com a sociedade. Uma só pessoa não é considerada uma sociedade. É sim. Não, uma sociedade é mais de uma pessoa. É substantivo coletivo. Muitas pessoas. Não precisa se exibir. Quem diria? Eu me exibir? Você chega perturbando a paz da tarde, espantando o meu almoço, assassinando a língua e me acusa de me exibir? Eu, hein? Você não deveria estar aqui. Ah, é? Por que não? Porque sapos não devem se misturar com princesas reais. É isso por quê? Ah, é? Pois peço licença para lembrar-lhe que houve muitos sapos famosos na história. Ah, é? Cite 12. Eu lhe darei milhares. As rãs do Egito. Elas eram uma praga. Não. Isso depende de ponto de vista. Para os egípcios, elas eram uma praga, mas para Moisés era uma maravilha. Olha, se você não for embora e me deixar só agora mesmo, vou atirá-lo no... não! Olha só o que me fez fazer! Muito fundo! Nunca mais a terei de volta! E tudo por sua culpa, seu sapinho imundo e asqueroso! Ela não é uma gracinha. Você chega, me insulta, ameaça me tirar aqui e ali e agora diz que eu joguei a sua bola no poço. Passar bem, queridinha. Bem feito. Não chore. Eu sinto muito. Sabe, às vezes minhas nadadeiras me levam muito longe. Eu posso pegá-la para você. Não vai conseguir. Vou sim. Não vai, é muito fundo. Não, para mim. É moleza. Não para um sapo.
Sabinho, você poderia? Bem, claro que sim. E faria? Oh, sim, faria. Se tivesse vontade. Oh, Sapinho, Sapinho querido, se me trouxer minha bola, lhe darei o que quiser. Qualquer coisa? Oh, sim, qualquer coisa. Por exemplo, o que seria? Bom, o meu anel de diamantes. Ah, e o que é que eu vou fazer com o anel de diamantes? Usar no meu ombro? Bom, acho que você poderia usá-lo no pescoço. No pescoço? É. No pescoço? É como se usasse uma enorme tabuleta anunciando comida para cobra. Venha e sirva-se. Bem, então, que tal um belo vestido? Gostaria? Um vestido? Nós, sapos, não usamos roupas. Está bem. Então, eu lhe darei minha coroa de ouro. Ela é muito bonita. Pode comê-la? Não. Pode-se nadar nela? É claro que não. Então, de que me serve? Vocês, princesas, são todas iguais, tão materialistas. Então, o que você quer? Sei, você está com medo. Não, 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 estou pensando. É, muito fundo para você. Fundo? Isso é sopa para mim. Covardezinho, não? Não, sou um sapo macho, muito orgulhoso de sê-lo. O que quer, então? Ofereci a você tudo, tudo o que quisesse. Pois muito bem. Gosto de você. Um tanto propensa a discussões, mas gosto. Se eu for buscar sua bola... Uhum. Você será minha amiga? Amiga? Quer dizer sua amiga? E você me convidaria para jantar no palácio? Jantar com você? Sim, e depois, bem, eu gostaria de dormir com você. Dormir comigo? Tenho recusado cabeças coroadas. Acha que vou coabitar com um sapo? Não, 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 não. Quer dizer, não é dormir. Oh, não, você entendeu mal. Eu quero dizer, dormir perto de você, no seu travesseiro. Você tem um travesseiro de seda? É claro que tenho. Oh, oh, oh. Eu sempre sonhei dormir num travesseiro de seda. Nem pense nisso. Não vou dividir minha cama com um anfíbio pegajoso. Oh, oh, essa é muito boa. Nada feito. Muito bem. Como quiser. Boa noite. Oh, suponhamos que eu aceite seus ridículos termos e depois simplesmente o abandone. O que poderá fazer? Atacar o castelo? Oh, Sapinho! Sim? Você venceu. Oh, oh, que ótimo! Você não vai se arrepender. Tenho uma amiga nova em folha. Dava para dispensar a canção. Não, não dá. Em quem posso confiar, amigo de uma princesa real, todos podem me chamar de Al. Por que Al? É pra rimar. Ela vai me alimentar e após me banhar em sua pia, em seu leito em devaneio, em minha boca um beijo dará. Não roncarei, ficarei quietinho, junto à minha bela princesa. Bela canção. Ah, obrigado. Foi só um improviso. Muito esperto. E você vai cumprir a promessa? Ah, sim. Incluindo o beijo? Ah, com certeza. Bem, aqueles que vão mergulhar vos saúdam. A tarefa ocupou nosso amigo por muito mais tempo do que ele imaginava. Cerca de uma hora. E foi, de fato, um grande esforço para aquela pequenina criatura. Oh, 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 oh. Cuidado, Sapinho.
Mas ele corajosamente fungava, soprava, empurrava, puxava, até que finalmente começou a obter algum progresso. Não solte! Quero dizer, tenha cuidado com você! Peguei-a! Verdade? Eu espero! Oh, que bom! Oh. Preciso. Preciso de um pouco de ar. Princesa, não. Não se preocupe com aquele beijo agora. Princesa? Onde você está? Ah, a Ilza, ela acabou comigo. Oh, puxa, eu. Sendo da nobreza, oh, eu bem que deveria saber, bem que deveria saber! Mas essa comida está deliciosa. Você já provou? Oh, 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 anuncie o brinde. O rei brinda a princesa, sua bela filha. Vá com calma, Ulrich. São exatamente 7:30. O que foi, Henrik? Um sapo lá fora, senhor. Um quê? Um sapo. Um sapo? Sim, senhor. Procura por mim? Disse que veio ver a sua filha, senhor. Ah. É, está esperando um sapo? Que espécie de sapo? Hã? Ele disse que foi convidado para o jantar, senhor. Hã? Convidou um sapo para jantar, querida? Oh, um sapo! Um sapo! Era para hoje. Oh, Deus, convidei sim. Ah, muito estranho. Aparentemente ele era esperado, Henry. Muito bem, senhor. Hã? Há algo que deveríamos saber, querida? Oh, bem, é... Sim, conte. Estou certo de que todos gostariam de ouvir essa história. E agora a princesa vai revelar a história do sapo. Bem, foi assim. Eu estava brincando hoje lá no parque, perto do Portão do Leão. Bem, e de repente apareceu esse corpo, sapinho. Oh! Oh! Veja, olhe para isso. Que escadaria! É perpendicular. Oh, talvez seja neogótica, mas o que era neo então? Oh, minha nossa, quem projetou este lugar? Olhe! Oh, é a história do bom gosto. Eu sempre digo, se você não pode usar uma cor, use-as todas. Oh, olhe para isto. Há frescos pintados à mão. Olhe para aqueles pequenos querubins. Eu sei, sei que um dia virá. Oh, sim, sim. Oh, me pegaram. Eu sempre digo, se você não pode viver num poço, um palácio até que não seria mal. Oh, o que temos aqui? Mafó, oh, que perfeição. Perna de grenouille, pernas de rã. Então, onde pensa que vai, queridinho? Onde pensa que vou? Vou jantar com o rei. Oh, sim. Dúvida. Mas primeiro, queridinho, não quer dar uma volta na minha cozinha? Por quê? Ah, oh, por quê lá é ótimo. Você vai gostar muito. É com alho molho. Ou você parece deliciosa. Delicioso.
Não está cobiçando minhas pernas, está? Ainda não. Vem comigo. Eu tenho uma receita perfeita para você. Um tratamento especial por moi? Sim, para você, cordon bleu. Oh. Em frente! Então ele começou a fazer esses pedidos esquisitos. Como jantar comigo e... dormir no meu travesseiro. Quais foram esses pedidos esquisitos? Bem, foi isso. É tudo? Bem, ele também quis me beijar. Só isso? Bem, não acho que foi pedir muito. Se ele rejeitou sua coroa e seus diamantes, me parece bem razoável. E é um poço muito fundo? Sim, deve ter lhe tomado horas. Mas, papai, é um sapo. Mais uma razão, uma criaturinha inofensiva. Papai, ele é feio. Minha querida, não deve associar beleza à virtude. É um erro comum. As pessoas bonitas são as mais fúteis, egoístas e desagradáveis do planeta. Não. Se se trata de confiar, dê-me sempre, sempre um feioso. Oh, obrigado, senhor. Bem, mas não quero. O quê? Eu não quero. Não quero dividir minha cama com um girino. Não quero compartilhá-la com um sapo. Não farei isso por nada e por ninguém. A princesa e eu vamos ter uma conversinha perto da lareira. Muito bem. Por favor, com licença. Onde está aquela receita? Peixe assado, peixe cozido. Peixe frito. Pernas de rã. Como disse? Eu disse pernas de rã. Que belas pernas você tem, hein? Oh, merci. Elas cresceram comigo, sabia? Sim, parecem deliciosas. É mesmo? É neste lugar que se espera para jantar com o rei? Para comida, é. Ótimo, porque eu estou com muita fome. Fome? Oi! Logo não estará mais. Ótimo, porque eu estou aguardando com ansiedade o menino esta noite. Estou mesmo. Claro, você está nele. O quê? Esfreguei em você, querida. O que é isto? Alho. Temos italianos por perto? Oh, sim. Esfomeados, com grandes dentes. Bem, acho que vão saber que estou chegando. Oh, que bela faccia tua. Deixa, queridinha. Tornarei a coisa bem simples. Há toda uma corte que depende da nossa palavra. Todos conhecem seu lugar, do topo, que sou eu, até a base, Joffrey o Louco, que guarda os jumentos. Trata-se de uma estrutura, uma ordem, vê? Todos sabemos onde estamos, o que devemos fazer, e nessa estrutura ninguém se mete no caminho de ninguém. E o que isso tem a ver comigo? Então você acha que podemos viver por 5 minutos que seja sem o povo sustentado? Por que não? Já arrumou sua cama? Não. Sabe assar o pão? Claro que não. Que tal cozinhar? Que piada! Que tal buscar água, alimentar o gado, semear o milho, colher e guardá-lo durante a noite? Claro que não. Bem, o povo faz isso. E faz em benefício de todos que estão na estrutura. Tudo é baseado na confiança. Agora, se o povo vir que você, a filha de um rei, não mantém sua palavra para com um sapo que a ajudou, quanto tempo acha que levará para perceber que você não só não é confiável, como desnecessária? E quando eles tiverem descoberto isso, quanto tempo acha que sua bela cabeça permanecerá sobre seu encantador pescoço? Mas só uma princesa.
princesa e não aceitarei ordens. Você é um ser humano e a filha de um rei vai manter sua palavra. Promessa, promessa! A princesa receberá o sapo. É um pouco de sal? É um pouco de pimenta? Pardon, querido. E agora, le facon. Perdoe-me, acho que houve um engano. Eu fui convidado para o jantar. E está rola? Não. Eu sou convidado. Oh, não seja tolo. Você é a entrada. La cuisse de grenouille. Pernas de rã. Rãs frescas, mortas na hora, servidas num belo molho de alho e manteiga. Especialité du chef, c'est toi. Là, c'est moi. Definitivamente, acho que houve um engano, é? Au revoir. Não. Você está me atrasando. Não tem tempo para brincar com a comida. Se quer, faça do jeito mais difícil. Espere. O quê? Espere. Eu? Oui. Esperar? Oui. Por quê? Por quê? O que é que você está fazendo? Tentando preparar esse prato miserável, mas que foge de mim. Ele tem de vir comigo. Por quê? Por quê? Oui. Por quê? Porque o rei o quer agora. Não. Sim. Sabe? Sim. Por quê? Ainda não está cozido. Ele não quer cozido. Vai comer cru? Sashimi de rã? Mas ele não vai comê-lo, seu tolo. Trata-se de um convidado. Convidado? É. Sim. Como são esquisitos esses franceses. Não esqueça, quando você promete, você tem que cumprir. Não esqueça disso, ouviu bem, hein? Majestade, um sapo. Seja bem-vindo. Saudações, majestade, de todos os sapos da lagoa e demais anfíbios em sua própria linguagem, senhor. Obrigado. Já conhece a princesa? Sim, senhor. Deus, você cheira alho. O chefe me deu um banho de alho. Disse que havia italianos por perto, mas... que mentiroso. Obrigado por ter recuperado a bola da minha filha. Deve ter sido muito difícil. O velho poço é muito fundo, não? Eu teria saltado 20 quilômetros da neve só para chegar no lixo dela. Se é que entende o que eu quero dizer. Quem é essa deusa ao seu lado, majestade? É minha esposa, a rainha. Sua esposa? Mas que esperto. Um manjar dos deuses. Mas agora estou entendendo. Uma filha tão bonita só pode ter uma bela mãe, não é verdade? Tal mãe, tal filha. Se é o que entende o que eu quero dizer, majestade. Eu fico tão feliz por estar aqui. Na verdade, eu fico feliz em qualquer lugar. Sabe, eu vim diretamente do poço, meu caro, como minhas pernas estão cansadas. Perdoe-me, estou falando demais. Até pareço um humano. Eu tinha que atravessar o fosso. Falando em fosso, há uma ponte elevadiça lá fora. Mas de que me adianta se eu não tenho força nem para levantar uma escova? Todo sapo tem o seu dia. E aquela noite, com certeza, era o dia do sapo. Mas não se preocupe. No caminho para cá, encontrei uma rã que me disse, filhotes, mas nem sequer jantamos todos. E eu disse, quache. Ela respondeu, em isto. Ele estava simplesmente magnífico. Oh!
Então ela me disse... disse que... É o inverno da nossa obstinação, tornado criativo por esse mero girinho. Mas mesmo assim, não vou coaxar. Bem, acho que eu vou para a cama. Sim, eu acho que está na hora. Obrigado, Sapo. Foi uma noite esplêndida. Conversaremos mais amanhã. Que Deus o abençoe, Majestade. Princesa? Sim. Não esqueça do seu convidado. Meu quê? Melhor levá-lo para cima e lhe mostrar seus aposentos agora. Oh, certo. E por favor, querida filha, não esqueça, cuide dele tão bem quanto do seu próprio pescoço. Está bem. Tragam essa coisa. Apesar de sua aversão, a princesa não ousou desobedecer o pai, embora não se sentisse nem um pouco feliz de ter de ser hospitaleira com tal convidado. Um presente iria comprar e quer gostasse ou não, bastava ele assoprar. Vire de costas, seu sapo chifrudo. Perdoe-me, nunca tinha visto um par de pernas como este. Oh, que coxas! Podem sair, senhoras. Bem, senhor sapo, quanto quer? Eu não quero nada, princesa. Não mesmo? Chega dessa estúpida farsa. Nossa, querida, eu peguei a bola pra você. Olha, esqueça a minha bola. Agora chega, vai embora. Ah, é? Eu ouvi o que seu pai disse. Que se dane, meu pai. Não vê que vou ser objeto de riso de todo o país? A princesa que dormiu com um sapo. Francamente, como vou esperar ser levada a sério depois disso? Devia ter pensado nisso antes, quando fez a promessa, querida. Que se dane a promessa? Oh, gostaria de nunca ter visto você. Cuidado com o que deseja. Pode haver alguma fada perdida por aí. Quem sabe no que você iria se transformar. É mesmo? Não acredita em mágica. Não acredita? Pois eu vou lhe dizer uma coisa. Dê-me só um beijo e eu vou embora. Pode confiar na palavra de um sapo. Você sabe disso, não? De jeito nenhum. Você está brincando. É a última coisa que eu lhe daria. Sabe, eu já estou cheia de você se arrastando pelo palácio, cortejando a minha mãe. Devia ter vergonha. Mas isso a faz feliz. Ela não tem chance de se soltar há anos. Realmente, você se acha o máximo. A noite realmente é uma criança e eu me diverti muito, muito mesmo. Sabe, tenho vontade de jogá-lo pela janela. Para dizer a verdade, é exatamente o que eu vou fazer. Sapo esmagado. Vamos ver se você sabe voar. Não vai escapar assim, sabe disso, não? Ah, é? Por que não? Bem, é que há um fosso. E daí? Ora, eu sou um sapo. Posso simplesmente nadar, chamar os guardas e prender você por sapocídio. Logo, nada de novo. Maldição! Vamos. Beije-me e eu vou embora. É só um beijinho. É a história, vamos. Essa é velha. Já ouvi isso antes. É, então vou ter que contar pro seu pai, hein? Oh, está bem. Está bem. Vou deixá-lo dormir no meu travesseiro, mas é tudo. Oba! Oba! Isto é seda? É tão macia quanto a pele de uma ranzinha.
pele de rã é viscosa. Você é muito preconceituosa, sabia? Ah, vá dormir. Mas mesmo assim você é muito bonita com o seu jeito de menina mimada. Realmente eu quero lhe agradecer. Não me agradeça. Ah, mas eu preciso, quer dizer... Este é o ponto alto da minha vida de sapo. Quer dizer, o jantar e o travesseiro de seda. Ah, é como um sonho que se realiza, é mesmo? Para mim, tem sido um pesadelo completo. Oh, eu sinto muito. Eu compreendo. Sempre tive medo de coisas viscosas. Ah, e como acha que é a vida para nós sapos? Quer dizer, com vocês, humanos gigantes, batendo os pés em volta... Um pé mal colocado e eu viro história. Bem, tem um sonho agradável e, como nós dizemos, doces coaxares. São exatamente 2 horas da manhã. Não se mova, não se mova! Foi um desempenho magnífico, no geral. Até a princesa ficou muito agradecida. Olé! Oh, sapinho querido, boa e maravilhosa criatura. Oh, querido, fui tão má com você. Por favor, perdoe-me. Posso lhe dar um beijo? Obrigado. Eu precisava disso. Oh, meu Deus! Você é um homem! Na realidade, eu sou mais do que um homem. Eu sou um príncipe. O irmão mais velho de Hal. Oh, meu Deus! Bem, muito obrigado. Agora é melhor que eu me vá. Não, não se mova. Por quê? Bem, você está nu? Estou. Me desculpe. Não se preocupe. Bem, acho que não pensam nisso. Quem? As pessoas que fazem encantamentos. Quer dizer que estava enfeitiçado? Ah, sim. Eu tenho uma fada madrinha excêntrica e meus pais esqueceram de convidá-la para o meu batizado e ela me transformou num sapo, é isso? Oh, que horror! É, sim. Bom, eu só voltaria a ser um príncipe com um beijo de uma princesa real. Que deve ser você. Você foi mandada pelos céus. Muito obrigado. É surpreendente. É, mas não é mesmo. Bem, temos que tirá-lo daqui. Se o encontrarem aqui, vão matá-lo. Vamos dizer a verdade. E quem iria acreditar? É, você está certa. Sabe, estive pensando... No quê? Eu estou um pouco cismada agora. Talvez você pudesse me beijar de novo para eu ter certeza de que não voltaria a ser um sapo. Oh, só com propósitos científicos? Ah, sim. Só para ter certeza de que o encantamento foi quebrado. Ah, isso mesmo. Porque sou uma princesa de verdade. Posso fazê-lo voltar? Eu sei disso, mas... Se não voltar, então saberemos que estava certo. Ah, sim. Certo. Certo. Há alguma mudança? Ah, não ainda. Talvez se continuássemos mais um pouco... Quem será? Quem é? Seu pai, abra a porta! Oh...
O que foi aquele barulho? Que barulho? Onde está o sapo? Que sapo? Ah, o sapo! Ah, se foi. Como? Pela janela. Por ali. Você o jogou? Ora, não! Sua princesinha cruel e sem coração! Não sou, não! Vou lhe ensinar uma lição que você não vai esquecer. Guardas, virem-se. Vou lhe ensinar respeito, sua fútil, egoísta e mimada princesinha matadora de sapos. Não! Quem falou? Eu falei. O senhor não vai acreditar. Mas não é o que o senhor está pensando. O senhor não vai acreditar, pai. Quem é ele? Ele é o sapo. Invente outra. Há quanto tempo isso está acontecendo? Mas o senhor não entendeu. Qual é o seu nome? Príncipe Robin. Ah, Príncipe Robin, é mesmo? Não há nenhum Príncipe Robin. Sabe por acaso qual é a pena por ser pego na cama de uma princesa? Não, por favor. Eu sei que isso não parece boa coisa, mas eu quero dizer que eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Guardas, jogue na mais profunda prisão que encontrarem. Não podem. Eu estou pelado. Você! Oh, não! Levem-no! Não, por favor, não faça isso comigo. Princesa, explica pra ele. Por favor, não! Deus, sabia. Princesa! Assim, o príncipe foi jogado na mais profunda das prisões, bem longe da luz do dia, e alimentado a pão e água. A princesa foi mandada para um rígido internato, onde era forçada a aprender latim e jogar hóquei. O rei caiu numa profunda depressão, o reino todo se abateu, a rainha ficou doente e tudo teria acabado desastrosamente se não fosse a fada madrinha do príncipe, que, percebendo finalmente a grande desgraça que havia causado, apareceu ao rei na bola dourada e lhe contou toda a história do sapo príncipe, como eu contei para vocês. E o rei gritou de alegria, perdoou o príncipe, retirou a princesa do rígido internato e todos foram perdoados e tudo foi esquecido, apesar do rei insistir que, por razões morais, eles deveriam se casar imediatamente. E a fada madrinha do príncipe prometeu que este seria o último de seus truques baixos.